Vamos lá, De Repente Não Mais, que De Repente todo mundo ainda tá brincando com a Buriti, a serpente de Rodrigo Hidalgo. Vamos para o Emerson Santos do Minuto Oferta. Vai, Emerson. Ei, lá... Diretamente aqui do coração da Djalma Batista. Onde eu estou? Onde eu estou? Eu estou, é claro, no Shopping dos Pneus Multimarcas Centro Automotivo. O Evan está aqui, meu amigo. Que honra! Muitas ofertas e promoções hoje. É isso aí, Emerson. Muito bom dia, Emerson. Muito bom dia, Márcia. As melhores marcas você encontra aqui no Centro Automotivo Shopping dos Pneus Multimarcas. Isso mesmo. Vamos falar de pneus. Como é que tá o pneu do seu carro, hein? Tá careca? Pois é. Então prepare o seu coração que eu vou te mostrar grandes ofertas e promoções para você, telespectador, não perder a oportunidade. Tem facilidade no pagamento. Você sabe que o Shopping dos Pneus Multimarcas é credibilidade, é tradição no mercado. Agora vamos de oferta e promoção. É isso aí, Emerson. Nós temos várias ofertas aqui na loja, no Centro Automotivo Shopping dos Pneus Multimarcas, nas quatro unidades, na Djalma Batista, Bola do Produtor, no Parque 10 e na Zona Leste. É o seguinte, pessoal, nós temos pneus a partir do aro 13, a partir de R$ 129,00 à vista, pneus 14 a partir de R$ 139,00 à vista, pneus 15 a partir de R$ 159,00 à vista e pneus para picape, Emerson, R$ 399,00. Maravilha! E facilidade no pagamento, quantas vezes nos cartões? Olha só, Emerson, aqui nós parcelamos em até 6 vezes sem juros nos cartões. Seja crédito e no débito, você também tem desconto. Pronto, então corre pra cá, não deixe essa oportunidade passar. Tem um posto de lavagem aqui muito rápido pra você lavar o seu carro. Tem aí uma loja de conveniência também, uma lavanderia. É no posto, viu, gente? Não tem errada, é no posto que você encontra essa unidade do Shopping dos Pneus Multimarcas. Vem pra cá você também, hoje mesmo, aproveitar esse dia ensolarado pra cuidar do carro, não é isso? É isso aí, a sua loja tá bem localizada, na Avenida Djalma Batista, sentido centro, número 535, aqui você tem posto de lavagem, posto de gasolina, lavanderia 24 horas e também tem nosso centro automotivo, que aqui você encontra de tudo, todas as marcas, todos os serviços para o seu carro. Pronto, tudo isso, Shopping dos Pneus Multimarcas. Daqui a pouco eu volto para falar de troca de óleo. É contigo, Márcia. É dica de um lado, obrigada, Emerson, é dica de um lado, é dica do outro. Hoje é terça-feira, hoje tem também importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Para levar para casa é muito fácil, liga para cá 3307-3950, não diga alô, diga importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Jeane não tá vindo esses dias porque a Jeane está pegada lá na loja do Manoa, é ela que está à frente da loja do Manoa, a Lauren fica lá na loja do Vieira Alves e tem outra representante, o marido da Jeane fica lá na loja do centro da cidade. Então as lojas estão todas cobertas pela família e enquanto isso Jeane não vem mais aqui no programa, mas se acalme que a gente vai acertar isso direitinho com ela depois. Olha gente, um atleta de Manaus vai representar o Brasil na China. Ele está sendo treinado por estrangeiros para ficar afiado e ganhar a competição de luta olímpica. Quem fez essa reportagem foi a Patrícia de Paula. Muitos atletas têm um sonho de representar o estado do Amazonas. Agora imagina um atleta que, além de representar o estado, vai representar o país inteirinho nos Jogos Mundiais Militares. É o que vai acontecer com esse atleta aqui de apenas 24 anos. O nome dele é Kennedy Pedrosa, o amazonense militar da Marinha, e representa o estado nessa modalidade de luta olímpica, conhecida como greco-romana. O esporte o levou a morar e treinar no Rio de Janeiro, com profissionais estrangeiros. Em outubro deste ano, vai representar o Brasil na 7ª edição dos Jogos Mundiais Militares na China. O primeiro contato com o esporte foi na invasão onde morava, na zona norte de Manaus. Saí da invasão, consegui minha chance, virei militar, eu já viajei para vários lugares do mundo. Esse treinador que viu nele um atleta em potencial. Sim, a gente tinha um projeto social numa comunidade, né, numa área periférica, e o pai dele levou ele e falou, cara, meu menino gosta de futebol, só que ele é meio brabo, né, então bora para a luta. E desde aí, nessa idade já, desde criança, ele já mostrou muita dedicação, ele é muito esforçado no treino, então ele consegue superar tudo com esforço. Sempre que pode, vem à terrinha rever a família e amigos também, como o campeão brasileiro de 57 quilos da modalidade estilo livre. O sucesso deles é o nosso sucesso também e só marco junto com eles. Ele já conquistou o título brasileiro na categoria 67 quilos e a disputa por uma vaga nos Jogos Pan-Americanos. Ele tem um sonho de ir para a próxima Olimpíada. Tóquio é o país que eu sempre quis visitar também.
E a Olimpíada é o sonho de qualquer atleta de alto rendimento. Para a competição desse ano, vai redobrar disciplina, foco e treino também. Vai lá, mano, representar o nosso país que se veste de verde e amarelo para saudar o talento que nasceu no Norte. Já ganhou, hein, Caboclo? A gente já pensa logo na vitória. Já ganhou. 12-1, quem está na luta também hoje é Emerson Santos, do Minuto Oferta. Vai, Emerson! Zé Márcio, eu continuo aqui, é claro, no Shopping dos Pneus Multimarcas, ao vivo nessa loja maravilhosa, essa área, gente, pense numa área, uma bacana, onde você vai trazer toda a sua família, enquanto seu carro é bem cuidado e tratado, aí você fica nessa área VIP aqui, climatizada, ambiente maravilhoso, hein? É isso aí, Emerson. O nosso, entendeu? O cliente tem que ficar à vontade aqui na nossa loja, ele chega e fica à vontade, ele fica no local climatizado, confortável, fica de frente com uma TV maravilhosa, que ele fica à vontade. Isso mesmo. Aí, olha só, gente, que nós temos aqui aro. Todo homem apaixonado por aro. Olha só, nós temos aqui também no Shopping dos Pneus Multimarcas. E olha, vou te falar aí, precinho inacreditável, precinho bacana pra você, nosso telespectador, não perder uma oportunidade de economizar aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas aqui da Avenida de João Batista. Agora nós temos também essas novidades, né? É isso aí, Emerson. Nós estamos trabalhando com novidades no mercado hoje. Esse produto aqui hoje é um produto, é uma novidade no mercado, Militec, é um condicionador de metais. Então a gente começou a trabalhar com esse produto recentemente aqui na loja. É um produto que vai melhorar o desempenho do seu carro, vai dar mais desempenho para o seu veículo, entendeu? Mais velocidade, menor consumo de combustível, Emerson. Então isso é uma novidade do mercado. Além disso, nós também trabalhamos com chaves, amigos. Você está precisando aí, está com problema na chave do seu carro, perdeu a chave, está com a reserva. Tá precisando de mais um, nós temos aqui também no Centro Automotivo Chapa de Pneus Multimarca da João Batista. E troca de óleo a partir de quanto aqui na loja? Olha, Emerson, nós temos troca de óleo a partir de R$59. R$59. Na troca do óleo total, você ganha na hora esse balde aqui de pipoca personalizado. Então pronto, chegou o dia, chegou a hora de você economizar, e é claro, aqui no Shopping dos Pneus Multimarcas. Um grande abraço pra você, ótimas vendas pra todo mundo. E é o seguinte, alô Compensa, eu estou chegando na minha casa agora e tem uma surpresa aí, o envelope premiado, eu tô chegando. Alô Compensa, tô chegando, não é isso mesmo, Márcia? Volto contigo. 12:03, obrigada Emerson Santos, vem pra cá que a gente já volta com denúncia pelo nosso WhatsApp. Bom dia, Márcia, mais uma vez no Morro da Liberdade, estamos sem água, não tem abastecimento o dia todo, só na madrugada, ontem e hoje eles não tiveram água de jeito nenhum. Quando que essa luta dos moradores do Morro da Liberdade vai acabar? Mais uma vez, bora, entra em contato logo com a Manaus Ambiental, com a Manaus de Manaus, aí com a Águas de Manaus. Acho que mudou tanto esse nome que a gente não sabe mais nem o que que fala aqui. Entre em contato e vê o que que tá acontecendo lá pra ver, a gente dar uma resposta pro pessoal lá do Morro da Liberdade, por favor, tá, Meire? 12:04, a gente segue com denúncia da comunidade, vai lá pro Conjunto Cidadão 5. Os moradores estão cobrando serviços de infraestrutura. As ruas dos bairros não estão recebendo serviço de manutenção, é destaque de comunidade, é denúncia de comunidade que veio pelo nosso WhatsApp, veio pelas nossas redes sociais, pelos nossos telefones, e a Bárbara Mitoso foi lá conferir e é destaque na tela do agora. Põe no ar pra mim. Olá, Márcia. Olha, nossa equipe veio hoje aqui no Conjunto Cidadão 5 para mostrar como é que está a situação de algumas ruas aqui do conjunto. Os moradores, eles estão indignados com a falta de infraestrutura e também com a falta de saneamento básico. Aqui na principal do conjunto, na Avenida Curaçao, você já percebe aqui vários buracos bem em frente a essa parada de ônibus. São buracos enormes onde os ônibus, os carros, eles precisam desviar aí desses buracos para não prejudicar mais aí os carros, as pessoas, né, que passam por aqui. Eu estou aqui com uma das moradoras daqui do conjunto que está realmente assim bem indignada com toda essa situação, não é verdade? Sim, é verdade. Aqui a infraestrutura, né, do aqui tudo cheio de buraco, né? Quando é tempo de eleição, eles aparecem para querer voto, fala que vai fazer, fala que vai ajeitar nossos bairros, né? Aqui a gente
Não tem iluminação pública aqui, ó. É tudo no escuro à noite. Minha filha trabalha, chega tarde da noite. Pois é, Márcia, olha só, como você ouviu aqui a moradora falando, aqui é complicado não só os buracos, mas também a falta de iluminação e também de segurança, né? Eles também se sentem aí bastante inseguros aqui no conjunto. Márcia, aqui nessa rua, o esgoto, ele é a céu aberto, simples assim. E quando chove, a rua, ela fica horrível, ela fica totalmente alagada. Na entrada aqui da rua, na esquina da rua 217 com a Avenida Curaçao, você já começa a verificar a situação. Olha só o tamanho desse buraco que está aqui. Os moradores, eles já jogaram aqui, ó, você pode ver tijolo, cimento, areia, cascalho. Eles jogaram aqui várias coisas para tentar amenizar aí a situação desse buraco, que quando entra carro aqui é complicado. Olha, Márcia, é complicado manter a manutenção aí de um carro aqui para esses moradores. Eu tô aqui com a Amanda, que é moradora aqui da rua 217, né, Amanda? Você está indignada aí com toda essa situação, com esse esgoto a céu aberto aqui, com todos esses buracos, não é verdade? Isso, é verdade. Quando não chove, né, fica uma maravilha de andar. Só que tem os buracos, tem carro. A minha avó, ela é cadeirante. Então ela vai no supermercado para fazer o ranchinho dela, que ela sabe o que ela quer, o que não quer. E aí, quando a minha mãe tá levando ela na cadeira de roda, ela tem que ficar desviando de buraco. Então, a iluminação também, ó. Eu trabalho de noite, a iluminação pública. Tem motorista que tem até misericórdia dos passageiros e para na rua que a pessoa quer. Por quê? Porque não tem infraestrutura, não tem iluminação e é muito perigoso, né? Olha só, Márcia, e também, não só como a Amanda estava falando, né? Não só a questão da infraestrutura, tem aí essa questão da falta de saneamento básico. Aqui o odor também é complicado, né? Por conta aí desses dejetos, né, Márcia? E a situação precária aqui da rua 217 continua, Márcia. Olha, a gente chega aqui ao final da rua, já que cortando a rua 222, que é a outra principal aqui do conjunto, e você percebe a quantidade de buraco que tem aqui nesse conjunto. E eu tô aqui, Márcia, com o seu Alfredo, que é morador aqui do conjunto também, que ele vai falar um pouquinho aqui da indignação, não é isso, seu Alfredo? É complicado aqui essa rua, né? Com certeza, é verdade. É aquela coisa, né? O que nós vimos, infelizmente, Manaus está nessa situação. Estamos entregues só na mão, só Jesus mesmo para resolver nessa situação. Aqui é desse jeito, ó, tá vendo? Você pode ver para o lado esquerdo. Então é difícil, é complicado. Aquela parada de ônibus que nós temos lá na frente também, está no chão, o teto também está todo danificado e não tem melhoria, não tem melhoria. Então é isso, olha só, Márcia. É como eu falei desde o início, a situação aqui é geral. É do conjunto Cidadão 5 em geral. São todas as ruas aí com vários problemas, com vários buracos, com a falta de saneamento básico. Então a reivindicação aí desses moradores, a vontade deles é que eles possam ter essa assistência aí do poder público para poder resolver todas essas situações. Volto com você no estúdio, Márcia. Cadê a nota da CEMIF? CEMIF diz o que pra gente? CEMIF diz que vai colocar a rua denunciada pela Bárbara Mitoso no cronograma de obras do distrito ali responsável pelo conjunto. É muita tristeza, né? A gente não tem uma resposta do tipo, vou fazer amanhã, vou fazer daqui a pouco, vou fazer essa semana ainda, semana que vem vai ficar pronto. Não, CEMIF não. CEMIF sempre é colocar no cronograma de obras e nunca tem uma data. Aí aquela história, né? Você tem lá um compromisso. Você diz, quando é que a gente vai se ver? Ah, a gente vai se ver aí no cronograma. Não tem nem data, não tem nada pra acabar. Vem cá comigo. Vambora sortear logo aqui o nosso Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Não diga alô, diga Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Lembrando aí você que tá ligado no interior, que você também pode fazer a encomenda dos cosméticos, da maquiagem da Importadora Três Elefantes, para você ser uma revendedora da Importadora Três Elefantes aí no seu município. É uma grana extra que entra para você guardar, investir, economizar, tá? São 12 horas e 10 minutos, não diga alô, diga Importadora Três Elefantes, um novo conceito em maquiagem. Atenção, alô! Importadora Três Elefantes,
Novo conceito em maquiagem. Ganhou! Ganhou! Quem é que tá falando? Raquel. De onde, Raquel? Do Distrito Industrial 2. Eita, Raquel, vem buscar amanhã na hora do programa, tá bom, Raquel? Tá, ok. Quem tá em casa contigo? Minha filha, fala aí. Oi, Joaquim, vai lá. Oi, meu amor, tudo bem? Como é teu nome? Meu nome é Keitiane. Keitiane, tu vem amanhã aqui me conhecer e buscar o teu presente? Tô. Vem mesmo, eu tô te esperando, tá bom? Oi. Um beijo, Keitiane. Fala com a produção aí, Keitiane e Raquel. E amanhã tem que vir buscar aqui na hora do programa, hein? Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta. Não sai daí, não.